só uma semana. Oh, meu querido, você é tão beijinho. Beijinho na árvore. Lógico, pra te dar ideia. Beijo de língua, velho, de língua. Meu moleque. Precisa dar uma olhada, cara. Tô vendo. Vou botar com ele que cachorro aí também. Ele vai botar com ele. Para com isso, que negócio é esse? Você tá podendo ir ver o freguesinho, ué? E tem mais, hein? Isso tá fazendo muito feio, meu filho. Pô, isso é ridículo. Você vai inventar outra coisa pra vocês fazer? É isso aí. Mais alguma coisa pra tirar aqui de dentro agora? Não, gente? Eu acho que tem necessidade. Eu vou ficar aqui. Pra usar lá. Vai aqui. Tá, cadê a... Cadê o quadro? Lá Gisele, Tayane. Sabia lidar com a situação, né? Olha, ainda gravando a situação. Tirando luz, essas coisas não dá mesmo, cara. Vai ser o Rodrigo fazer um detalhe pra gerar tarde. A gente toma cuidado. E o que vocês já querem? Eu quero vocês dois ligados, porque uma vez só acabou. Não tem mais pra como repetir. Tá. Quer eu? Nossa! Hoje é só média elefantina e trote aqui. Acabou. Não, vai ter que você ver. Moeda. 2, 4, 6. 6, 7, 4, 5. Esse hatch, se for chocando, ele tem que ser para todo mundo. Você manda o fã para fazer tudo. É meio que nojento, já está funcionando bastante. Mas pera, o ator que ainda não fez a cena não pode comer, não, acho. Yes, ketchup. Eu não gosto de ketchup saquê, eu gosto de ketchup no pote. Não. Sem miséria. Não, aquele pote. Rodrigo, cuidado com o foco, tá? Dá aquele bafinho. Ah. Soprar pode. Não, bafinho. Ah, pô, isso aqui sim. Mostra eu segurando a mão dele. Eu sabia que você ia ter essa cerveja lá. Tá vendo? É só ligar a câmera que ele começa a ficar. Consegue avançar um pouquinho? A gravação não na janta, não, né? O quê? Lembra, a gente vai dar de vez de manhã, né? Sair assim hoje, hein? Frenética, né? É. Show, então. Incorpora. A gente vai colocar o cordão de cara de galinha. Ele tá bom, vamos botar essa colorada pra arrecadar dinheiro para essa roubada aí, ó. Eu quero ver nego feio. Vamos trotear, vamos zoar, vamos zoar. Então vocês têm que obedecer essa linha imaginária aqui, ó. Vão pra cá, vem pra cá. Vai ser mais um ensaio agora, vai ser. Não, fazer mais um ensaio pra vocês baterem, pá. Vamos lá. Se você for falar com ele alguma coisa, sempre tá falar com ele de frente. Eu chego aqui do lado dele, você comentou assim, tipo, pô, cara, deixa eu ver. Você tampa ele, você alta tudo. Beleza, tranquilo. Não dá parar no meio do trote. Não, com certeza, pode ficar tranquilo. Você vê que eu tá na ordem ali, mas olha, essa assinatura mais 50 centavos tá pé em qualquer lugar. Pessoal, sobe aí a claquete pra mim, nada. E agora? Quanto for assim, coloca na frente dos atores, na cara. Vai na cara dos atores, vai lá. Pareceu? Nariz de olho.
Igualzinha de galinha, sabia? Tô com a mão igualzinha de galinha. Qual é a mão da galinha? Qual é a mão do Bruno? Aí, velho. Ai, nojo. Tinino, tinino, hein? Pra você. Toca aí, Tom. Fala aí, fora do filme, hein? Olha, isso é um absurdo, cara. Eu que me submeto. Eu devia ganhar salário de insalubridade. Olha só as condições que eu estou morrendo de frio. Todo rasgado, acabaram comigo. Meu cabelo, eu demorei um ano e meio. Eu deixar o cabelo crescer, olha onde ele tá, olha lá. Filma lá. Não. Gente, pera aí. É só na porta. Ô, Denis, eles querem gostar de verdade. Não, na porta depois abraça, vamos terminar. Depois abraça, que isso tá mas você precisa desse espelho. Beija, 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 beija. De língua, vira pra cá. De língua, eu quero ver. Isto, moleque. Não pode descer mais. Não pode, pode. Ó, pode ficar aí, vai tentar descer o mais. Mais o detalhe é aqui que vai aproximar mais. Aí vai fazer um plano mais fechado. Tá bom, Rodrigo? Detalhe, na hora da virada, toma cuidado antes pro Rodrigo não aparecer, pra você não aparecer na câmera do Rodrigo, tá? Não pode ficar olhando pra câmera. Fecha a sua expressão, você fica ficar puto. Você vai fazer assim, bonitinha, gatinha, etc. Então, cara, por favor, me deixa em paz. Não vai dar banhadinha, não, quando ele falar. Fala pra ela, Cris. Ah. Aí, vai pra casa, minha filha. Tem um tanque de roupa de esquerda. Me respeita, menino. Pô, respeito, que absurdo. Exatamente isso aí. Não, não, né? Vai não. Não, isso não vai te catar, você até pode falar. Não pode falar pra ela, não. Que ridículo, menino. Que ridículo, menino. Que absurdo. Vai pra casa, cara. Tá? Um tanque de roupa de isso, subiu, sacou? Saiu o Gabi entre as duas meninas. Vocês entram felizes da vida, vocês vão achar tudo lindo. Vão rir deles, vocês vão rir da de mim, né? Então vai lá, contribui com o falar assim, eu vou falar assim. Minha filha, vai pra casa, tem um tanque de roupa esperando, otário. Um abraço, cara, você pode dar uma ajudinha. Eu não sei, Didi. Então, mas o cachorrinho é lá na frente, quando você vai mandar ajoelhar. Porque aqui depois não depois pegar o dinheiro. Olha só, a gente vai pro carrinho de pipoca agora. Presta atenção, Cris. Vai ter um casal de senhor, vai ser o Mário e a mãe da Gabi. Eles são contra isso. Mas aí tem também um menino que tá querendo comprar pipoca que vai ser o Denner, que é seu Tom. Ele vai falar assim, gente, na moral, vocês estão atrapalhando, eu quero comprar minha pipoca, quero ir embora. Eu não gosto de trote. Você continua aquele lado crítico mesmo. Vai debochando, vai falando. Rodrigo, você acompanha os meninos? Anderson, você faz uma câmera mais aberta, tá bom? Olha o playboy.
Vamos lá, gente, atores, tá tranquilo? Solzinho aqui de leve. Vamos lá. Câmera, tá tudo ok? Não, né? Áudio tá legal? Cuidado com o boom aí, tá? Cuidado com o boom também, ó, Vitor. Vamos lá, gente, ó. Claquete. Bate a claquete! Ação! Câmera, ação! Na câmera. Oh, oh, oh! Eu não sei, também não sabe. Você pensa que eu vim pedir a comida quente? Quer? Quer? É? Quer? Os atores vão dar tudo erro de continuidade depois, os atores vão estar mais gordos. Aí, velho. Vocês dois não podiam comer, não. Vai dar erro de continuidade, ó. Sério? Vai erro de continuidade, você vai estar mais gordo. Não pode comer, não. Ator tem que ficar de um dia pro outro até, quando necessário, 6 dias. Ó, oh, som, essa é som agora. Tá, eu tô vindo ouvir você na sombra o tempo todo. Olhar a cabeça é bom, gente. Nossa, não é que as caras. Tá. Com o Ramon, diretor de fotografia, falou assim, vamos fazer esse curto em 2 dias? Vamos. Um dia e meio, praticamente, né? Mas o que acontece? O que a gente fez? A gente adaptou um esquema legal, botar 2 câmeras, um desafio. Parece que vai funcionar muito bem mesmo. Ó, especial agradecimento à equipe técnica, tá de parabéns. O pessoal comportou-se direitinho, figurino tá perfeito, continuidade tava perfeito. Não tem como reclamar de nada, tá perfeito mesmo. Cristiano, Bruno, Sareta, Jadir, Adriana, que já deu uma saída para fazer outro trabalho. Perfeito mesmo. O áudio lá com o Ricardo. Meus parabéns, Ricardo. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado ao Boom. Obrigado a alguma coisa, se eu fiz alguma coisa, deixei e falei alguma coisa errada para vocês. Mas tudo faz parte do quê? Do cinema, da arte, de tudo. O importante é o seguinte, que eu falei que ia acabar 5 horas. Daí 5 horas deu. Obrigado a todos, gente. Deu hambúrguer agora. Meu nome é Bruno Nogueira, sou ator profissional. Fui convidado, né, participei dos testes e fui selecionado para fazer o curta. O meu personagem é o calouro, né, que toma trote. Represento todos os calouros sofredores que são torturados e humilhados pelos veteranos. E eu acho que a proposta do curta é justamente mostrar isso, a humilhação desnecessária. Né, que há outras formas de integrar os novos alunos da faculdade com os veteranos sem precisar humilhá-los, né? Então essa é a proposta que eu acho que o curta tem a dizer, que dá um basta de uma vez ao trote humilhante e que degrada, né, a pessoa.
E realmente é constrangedor para quem se submete ao trote participar de umas brincadeiras violentas e muito sujas, né, bárbaras. Então eu acho que essa é a intenção, a mensagem a dizer. Eu faço parte do filme Desvios e sou o fotógrafo das filmagens e estou tendo muito prazer em participar dessa nova geração de atores e atrizes e principalmente diretores, do qual eu me formei também junto com esse pessoal, como o caso do Denis, que me convidou, que é o diretor desse filme. É uma sensação renovadora, inspiradora, porque às vezes você está meio esquecido, está meio distraído, eu estou com os filmes da gaveta, e você vê um cara como o Denis aí arregaçando a manga e outros colegas também produzindo filme, você estimula. E ontem a cidade praticamente foi parada pelas filmagens, então isso é uma coisa que é muito gostoso, é uma sensação muito gratificante. Eu fico muito honrado em ter sido convidado para mais um filme desse pessoal e se Deus quiser vai dar tudo certinho, está sendo tudo bacana, a filmagem está ficando muito bonito. E a empolgação da equipe, todo o pessoal, todo participante, figurante, realmente deixa com que a gente fique muito deslumbrado com a situação. É muito bacana e eu fico muito feliz em ser um dos componentes dessa equipe de filmagem do filme Desvios, que é um filme muito bonito, muito interessante, polêmico e vale a pena você ver e discutir realmente. Eu acho que futuramente ele vai provocar umas discussões, umas ideias. É bom que as universidades vejam esse tipo de filme, porque é um filme que realmente mostra o que está sendo proposto pelos veteranos, o que está sendo proposto hoje nas escolas, não sob o olhar da direção, mas por fora desse olhar. Está acontecendo coisas que não deveriam estar acontecendo, estão sendo desviados realmente as intenções do que é um trote. Ele tinha que ser mais tolerável, mais aceitável, mais gostoso de a pessoa participar. E hoje as pessoas estão participando de maneira forçada e com coisas que realmente não deveriam acontecer. Venham conferir, vejam o filme e vocês vão gostar. Eu sou a Manu, estou aí fazendo a direção de arte do filme Desvios aí do Denis. O que a gente tentou assim, buscar na arte foi caracterizar o pessoal mesmo, como se estivesse rolando um trote. Substituímos algumas coisas, claro, tipo violeta, a gente não ia usar porque demora a sair, enfim. Então nós utilizamos materiais tipo guache, ovo, tudo material fácil e que daria um efeito que a gente estava buscando aí. Roupa, a gente tentou pegar um estilo que está usando aí, essas batinhas, a maioria das meninas estão com batinhas aí, mas é uma roupa mais tranquila que a gente pegou com o próprio pessoal, não foi um figurino separado em loja, nada disso. Era do próprio pessoal, uma roupa que podia ser rasgada, podia ser manchada. E é isso, eu acho que a ideia do filme mesmo, com a crítica, o trote, está sendo atingida, né? Até aqui nas gravações, nas filmagens, as pessoas param para ver o que está rolando. Muitos balançam a cabeça desaprovando, tipo, a situação do trote. E eu acho que a arte conseguiu pelo menos chegar onde era a proposta da realidade do trote. Fui chamada para fazer a continuidade, que é um setor dentro dos sete filmagens que é muito importante, porque igual foi uma gravação de 2 dias, a gente teve que fazer exatamente os personagens da forma que eles estavam ontem, hoje, a roupa, o figurino, a maquiagem, tudo direitinho. E o trote é uma coisa mais complicada de fazer. A ideia desse filme eu achei, poxa, tudo de bom, porque eu acho um absurdo esse pessoal que
pega e humilha estudante, sendo que, caramba, ele se esforçou para passar. Eu acho que teria que ter uma recompensa pelo trabalho que ele teve, não uma humilhação. O trote solidário eu acho que é a melhor saída mesmo, igual a equipe de filmagens que vai fazer uma doação de sangue depois do filme pronto. E eu acho que é isso, eu acho que essa mensagem deles vai fazer um incentivo aos alunos que estão aí hoje em dia formando. Estamos aqui, eu sou câmera do Curta Desvios. Estamos gravando nessa manhã de domingo, meio nublada, meio ensolarada, está variando muito a luz. Temos ali o outro cinegrafista, que é o Anderson Medeiros. Hoje nós estamos fazendo, como ontem, dois planos simultâneos. Como temos duas câmeras, estamos fazendo dois planos simultâneos. Um plano de detalhe, que é a minha câmera, e um plano aberto, câmera solta, que é a câmera do Anderson Medeiros. O diretor de fotografia é o Dr. Ramon, que agora ele está ali dando uma descansada, dormindo ali. E ele está aí monitorando toda a equipe de fotografia. No meu ponto de vista, ele é uma crítica ao modelo de trote aplicado em algumas faculdades aí atualmente, que já vem dos primórdios, já que esse trote perverso, né? É cruel e covarde. E ele vem trazer, não uma nova ideia, mas reafirmar e elevar ainda mais a ideia do trote solidário, uma coisa mais criativa, mais que ajuda mais as pessoas, né? Não ajuda só os veteranos, mas ajuda, às vezes, até quem não tem nada a ver com faculdade. Fica todo mundo feliz e contente. Meu nome é Sarita Hawk, eu sou produtora e atriz, estou fazendo o papel da Alina. Ela é uma veterana que é contra esse trote muito, muito humilhante, muito perverso. E eu entro em cena para defender o pipoqueiro, né, e tentar evitar um problema maior. E faço parte da produção, e é isso, e o filme está maravilhoso. Enfim, é isso. A parte de produção é muito complicado mesmo, né? Então, você conseguir apoio aqui em Juiz de Fora para muita coisa é muito difícil, mas claro que tem umas empresas que apoiam esse lado mais cultural. Produzir um curta aqui na cidade é muito complicado. Você tem que ter um incentivo de uma lei, alguma coisa assim, para você poder fazer um trabalho bem feito e você possa divulgar o trabalho, entendeu? Continuar fazendo um trabalho em cima dele e tal. Tá indo uma coisa bem bacana e tal, e a produção, a equipe tá toda afinada. Estamos mandando ver, né? E é isso aí, vocês vão ver o resultado final. Com certeza vai ser ótimo. O que você quer no seu filme? Meu nome é Bia Tasby, eu sou continuista do filme Denis. E eu tenho que prestar atenção na claquete, nos cortes e em cena, objetos de cena, pessoal de cena, para não dar erro de continuidade, aquelas coisas que a gente costuma ver. Tinha uma pessoa, não tinha uma pessoa, tinha um objeto, não tinha um objeto, uma roupa diferente. Então a gente tem que prestar bastante atenção nesse tipo de coisa para não ficar, como é que eu posso dizer? Tipo assim, o Anderson que só filma o chão, né? Isso. Pra não ficar distorcida a imagem. Às vezes as pessoas veem e percebem que foi tipo, filmado em dias diferentes. Na mesa, mas não tá mais na mesa a garrafa porque alguém bebeu a garrafa. Ou então tinha uma garrafa de Coca-Cola, agora tem uma garrafa de Guaraná. Então a gente tem que prestar bastante atenção nesse tipo de coisa. Tá, agora tá mais parecido. Denis. E eu
tenho que prestar atenção na claquete, nos cortes e em cena, objetos de cena, pessoal de cena, para não dar erro de continuidade, aquelas coisas que a gente costuma ver. É, tinha uma pessoa, não tinha uma pessoa, tinha um objeto, não tinha um objeto, uma roupa diferente. É, então a gente tem que prestar bastante atenção nesse tipo de coisa para não ficar... É, como é que eu posso dizer? Tipo assim, o Anderson que só filma o chão, né? Isso. Pra não ficar distorcida a imagem. Às vezes as pessoas veem e percebem que foi tipo, filmado em dias diferentes. Na mesa, mas não tá mais na mesa a garrafa porque alguém bebeu a garrafa. É, ou então tinha uma garrafa de Coca-Cola, agora tem uma garrafa de Guaraná. Então a gente tem que prestar bastante atenção nesse tipo de coisa. Bom, meu nome é Eliane, eu trabalho aqui no Hemocentro de Juiz de Fora há 20 anos. E é um trabalho assim, que traz muita satisfação para a gente, porque a gente vê um resultado que ele pode servir para muita gente. Então é um trabalho onde assim, a gente está sempre vendo a solidariedade das pessoas, o altruísmo e a vontade de estar ajudando. A respeito da procura dos jovens, como que está a doação de sangue dos jovens? Porque eu vi aqui na gravação que tem muitos jovens no ano, né? Nós temos uma entrada de doação jovem aqui, que ela é bastante interessante, porque a gente tem um fluxo que vem encaminhado através da Junta de Serviço Militar, são os jovens que vão ingressar ainda no Serviço Militar, e eles são encaminhados aqui por causa de, realmente, uma vontade de ajudar, que o pessoal lá da Junta descobriu que seria uma forma legal de o pessoal participar da questão da doação de sangue. E a gente tem também a entrada do jovem que vai entrar na universidade, através dos trotes solidários, que hoje eles estão acontecendo assim, com muito mais energia do que alguns anos atrás. E o pessoal tem assim, aumentado a participação, né, do jovem com esse tipo de trabalho. Mas a gente ainda tem uma possibilidade grande, porque muita gente que deixa de vir doar, deixa porque é apenas por desconhecimento, porque tem medo, e às vezes tem medo da agulha. E esquece que quando você doa sangue é uma escolha e é um privilégio, porque quem pode doar sangue é aquela pessoa que tem saúde. Ter saúde eu acho que é um privilégio muito grande. Como que funciona o trabalho, que eu achei muito interessante, sobre o calouro voluntário ligado na parte do trote solidário? O calouro voluntário é o seguinte, a gente participa, as universidades, as faculdades convidam a gente aqui do Hemolinas, a gente dá treinamento para grupos de jovens das faculdades e eles multiplicam as informações sobre a doação de sangue dentro da universidade e depois eles comparecem para fazer a doação de sangue. Quem pode doar? Quem pode doar? A principal condição para uma pessoa doar sangue é ela ter saúde, ter estar com saúde no dia da doação. Aí a idade acima de 18 até 65 anos, pesar mais de 50 quilos. Existe uma variedade de sangue que precisa mais ou isso já é uma coisa normal? O sangue tem tipos, pertence a grupos diferentes, né? A maioria da população é do tipo O positivo. Então é o sangue que a gente mais gasta dentro do Hemocentro. O que podemos fazer para que o aumento de pessoas venha aqui doar sangue ou faça uma campanha nacional? O que você poderia sugerir de ideia para nossos governantes, autoridades? O que a gente procura fazer, por exemplo, a partir daqui, eu acho que seria uma boa sugestão para todo mundo. Nós temos trabalhado aqui com projetos bem interessantes, são o projeto do Doador do Futuro. Na verdade, hoje já é um programa que a gente procura nas escolas já tornar a criança consciente da importância do ato da doação de sangue. E eu acho que isso é uma coisa que tinha que se estender em todo o país e que tinha que estar dentro de todas as escolas, porque eu acho que é um projeto assim, que ele é de utilidade pública realmente. Questão seguinte, as próprias faculdades procuram Hemominas ou Hemominas que vão atrás das faculdades? Hoje as faculdades é que procuram Hemominas. Há alguns anos atrás a gente fez o primeiro contato. Hoje, como a gente tem mais faculdades, faculdades da região também procuram. Nós trabalhamos com faculdades de outras cidades. Então, assim, hoje a gente espera o contato das faculdades, porque a gente, na verdade, quase que não tem como atender todo mundo. Mas o pessoal procura muita gente. Eu acho que aqui nós temos uma região que ela é muito solidária. E como eu falei que, por exemplo, a média nacional de população doadora é 1,7%, na nossa região é 2,8%. Então eu considero que a gente já passou da metade do caminho para atingir a meta dos 5%, que é
a meta da Organização Mundial de Saúde. Liane, para a gente finalizar, eu vi que vocês estão com a nova campanha, que é a respeito da medula. Como que é a respeito da doação da medula? O que, que a pessoa precisa fazer? Olha, a campanha de medula, ela começou em 2001, que os hemocentros assumiram, né? Porque antes ele não funcionava com a gente. Hoje nós estamos fazendo, nós realizamos aqui é o cadastro e a conscientização da população. Então, quem quiser doar e procurar o hemocentro, a gente pode atender as pessoas individualmente no nosso horário de atendimento, ou então podemos também ser procurados por empresas, por faculdades, que a gente também pode realizar um trabalho dentro da faculdade. Primeira coisa para a pessoa doar, ela receber a informação, ou através de palestra, ou individualmente, e depois escolher uma amostra de sangue, onde vai ser realizado um exame para fazer a compatibilidade do sangue dela com os pacientes que estão à espera. É, essa amostra ela vai para um cadastro nacional e ela só vai doar após ser compatível com alguém que está no cadastro, na lista de espera por um transplante. Uhum. E quanto à doação de sangue, também tem um lance também das pessoas receberem o resultado dos exames da doação, pelo que eu vi ali, que em casa, é isso mesmo? A pessoa vai receber o resultado após 30 dias, ela vai receber o resultado em casa, com certeza. São os exames realizados no sangue para proteção de quem vai utilizar o sangue. Mas, por outro lado, ele também dá quase que um atestado de saúde, né? São exames de doenças transmissíveis pelo sangue. Sem precisar pagar, sem nada, né? É de graça, com certeza. Na verdade, é quase que um agradecimento também pelo ato da pessoa estar vindo aqui do lado. Uma mensagem final sua? Eu espero que as pessoas, né, continuem querendo doar sangue, procurem se informar, porque o que a gente precisa hoje é do doador voluntário, altruísta e consciente da importância do ato da doação. Medula. Na hora que você for doar o sangue lá dentro, eles vão te explicar direitinho como é que faz. Lá dentro? Isso, aí eles te explicam direitinho, tá? Tá show.